Eu sou o Sunny e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Clash Royale aqui no canal. E galera, hoje, como vocês viram aí no título do vídeo, eu desbloqueei uma nova carta aqui no jogo. Eu vou vir aqui nas cartas e se eu descer um pouco mais, vocês vão ver que eu desbloqueei a X-Besta, está escrito novo aí, então nem usei a carta ainda. E vai ser a primeira vez que eu vou estar usando essa carta. E eu vou fazer uma batalha aqui comentando ao vivo e vamos ver o que vai acontecer. Vamos colocar essa carta aqui no baralho de batalha e ver o que acontece. Então, vamos clicar aqui em outro baralho. Vai ser neste baralho de batalha. Vou colocar aqui a X-Besta. Vamos clicar aqui, cadê? Aqui, ó. Aqui, pronto. Aqui, encontrei. Agora sim, vamos colocar a X-Besta no lugar. No lugar das flechas e pronto. Vamos ver o que acontece com essa estratégia. Eu estou aqui na Arena 3. Eu vim aqui para testar alguns baralhos de batalha. Então, se eu perder, não vai ter nenhum problema. Vamos fazer isso agora, procurando batalha. E vamos ver o que eu consigo fazer com essa carta que eu desbloqueei recentemente. Bom, encontrei um jogador aqui em nível 7. Um nível a mais do que eu, então pode ser um pouco complicado, mas vamos ver o que acontece. Então vou colocar primeiro. Não, não vou colocar nada ainda. E parece que ele já começou soltando um zap aí para tentar fazer algum dano nas minhas torres, só que não foi tanto dano assim. Vamos esperar um pouco. Eu vou esperar ele colocar uma carta, e assim que ele colocar, eu já começo com a estratégia. Por enquanto ele tá colocando aí uma bola de fogo. Que não tá fazendo muita coisa. Ah, eu vou colocar aqui um dragão, só pra ver o que acontece. O dragão aqui no caminho direito. Ele vai conseguir chegar e chegou outro dragão com algumas arqueiras, o que não é muito bom. Então vou colocar aqui alguns goblins pra tentar destruir o corredor. Uma mosqueteira pra acabar com esse dragão. E vou colocar a X-Besta daqui a pouco pra ver como que eu posso utilizar essa defesa. Vou colocar uma X-Besta aqui pra ver se eu consigo acabar com esses bárbaros. Vamos ver, a X-Besta demora um pouco para carregar, o que não é muito bom, eu não sabia disso, então parece que a primeira vez que eu usei a X-Besta já não funcionou muito bem. Eu tenho que lembrar da próxima vez que eu usar, que demora bastante para carregar, então vamos esperar um pouco mais. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou esperar carregar o Elixir para colocar o dragão, junto com os bárbaros ou os goblins, mas parece que eu vou ter que me defender primeiro, então vou colocar um dragão aqui. É uma mosqueteira que ajuda a destruir esse dragão. E daqui a pouco eu vou colocar os goblins para acabar com essas bruxas, com essas arqueiras. E parece que essa bruxa tá fazendo um dano considerável aí na minha torre da esquerda, que não é muito bom. Vou colocar alguns goblins agora. E parece que destruíram a minha torre da esquerda. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou esperar um pouco mais para colocar os servos para acabar com esses esqueletos. Vou colocar agora um dragão também. E eu vou começar a colocar mais tropas para tentar chegar na torre da direita para ver se eu consigo vencer aqui, fazer algum dano, porque senão eu vou perder. Isso não vai ser muito bom. Vou colocar a X-Besta aqui para defender. A X-Besta vai demorar um pouco para carregar, agora eu sei. Faltam 38 segundos, então eu tenho que fazer alguma coisa. Ele colocou uma bola de fogo contra a minha defesa. Vou colocar um feitiço e fúria para ver se eu consigo ajudar as minhas tropas a fazer algum dano na torre da esquerda. Só que parece que não tá funcionando muito bem, porque ele colocou tropas para defender. Vou colocar aqui as mosqueteiras. Vocês podem ver que a X-Besta está destruindo essa bruxa, conseguiu. E parece que meus goblins vão conseguir destruir a torre da esquerda. Então, muito bom, consegui empatar. Agora vamos ir para o tempo extra, vamos ver o que acontece. A X-Besta eu vou colocar aqui. Colocaram aí uma bola de fogo para tentar fazer um dano na torre principal, só que não foi muito. Então, agora a X-Besta vai destruir a arqueira. Vou colocar alguns servos para acabar com esses bárbaros. E parece que está chegando um corredor. Vou colocar agora um grupo de bárbaros aqui para defender a minha torre. E daqui a pouco eu vou colocar o dragão e uma mosqueteira daqui a pouco para tentar destruir a torre da direita. Agora vou colocar todos os goblins, as mosqueteiras e um feitiço de fúria. Vamos ver se consigo vencer. Parece que as minhas tropas estão fazendo muito dano aqui na torre da direita. E eu quase consegui vencer, faltam 278 de vida. Vou colocar aqui uma X-Besta e uma mosqueteira daqui a pouco.
Vamos ver se consigo fazer um pouco mais de dano que é o que eu preciso para vencer. Vou colocar alguns goblins aqui. E parece que consegui vencer. Muito bom, primeira batalha aí com a X-Besta. Não sei se usei ela muito bem, mas no final consegui vencer. E foi muito bom, foi muito bom. Bom jogo, consegui 30 troféus. Não ganhei nenhum baú, porque o lugar dos baús já estão lotados. Então, muito bom. Parece que eu posso abrir um baú grátis aqui. Algumas cartas. Pronto. E bom, galera, eu acho que este foi o vídeo. Primeira vez usando a X-Besta aqui no jogo. E bom, agora sim, eu acho que este vídeo vai ficando por aqui. Mas antes de finalizar este vídeo, eu queria perguntar pra vocês o que vocês acham da X-Besta. Vocês usam essa carta nos seus baralhos de batalha? Digam aí nos comentários o que vocês acham sobre essa carta. E agora sim, o vídeo vai acabar. Então, se você gostou deste vídeo, deixe o seu like. Se inscreva no canal para você não perder mais nenhum vídeo. Então, galera, é isso. Muito obrigado por assistir. E a gente se vê na próxima. Falou!